Ela, você gira ela aqui assim, ó, você segura aqui, ó. A minha tá fazendo um barulhinho de coisa e quando eu balanço ela, ela faz um tec-tec. Vou mostrar pra vocês depois. Eu vou tentar ligar o carro aqui agora pra vocês verem o barulho que faz. Parece que o carro tá batendo tudo válvula. Ó como que é identificar um defeito de um carro. Se você do barulho que tá fazendo, eu vou tentar mostrar pra vocês. Quando acelera, e quanto mais acelera, mais barulho faz. É barulho certinho de válvula, cara. Parece que tá batendo válvula. Eu vou tentar ligar e mostrar pra vocês. É que se vocês só de ligar já aparece o barulho.